Pensa num trem bom. Olha que costelão top. Olha que trem chique. Costelão lá do Empório Alvorada. Esse aqui é top. Olha só. Trem bonito. A churrasqueira aí, ó. Tiras de costela assada. Bonito demais, não tá? Aí você vê que costela top de linha. Quatro dedos de carne. Pensa no trem pão. Rolei no papel alumínio, deixei quase uma hora pra dar uma cozinhada, depois eu passo nela desse jeito agora. Olha o osso soltando a carne, ó. Olha que trem bonito. Pensa bem. E um somzinho pra acabar de completar, né? Aí. Aí só. Quer conquistar mais clientes e aumentar as vendas do seu restaurante? Cadastre-se no iFood e aproveite todas as vantagens. iFood é muito nada, fácil e sem casa. Aí faz a churrasco em casa mesmo. Aí ó, cor de sol churrasco. De boa! Trem bonito. Se inscreve lá no canal, deixa seu joinha que eu vou postar mais vídeos de churrasco. Aqui é o cantinho do churrasco. Aí.